E no vídeo de hoje, você vai ver revelado a multa para os streamers conseguir sair da Nimo TV. Vale lembrar que eles têm contrato com a plataforma. E agora vem a melhor parte, é a segunda parte, né, do enigma da Loud. E foi descoberto que a NFA vai ter o mesmo modelo da LBFF. Coincidência? Acho que não. E também foi revelada a nova data do campeonato da Garena. Vamos ver. E por fim, o Baque aceitou o desafio do Tuzin e também o Nodru pode estar se mudando. E vamos começar mais um vídeo cheio de novidades. Então deixa o like, se inscreve no canal, bora pro vídeo. Solta. Vai, fala, deixa o like, se inscreve no canal e solta. Deixa o like, se inscreve no canal e solta. Fala direito, maninho. Deixa o like, se inscreve no canal. Like! Deixa o like, se inscreve no canal e solta. E se você aí de casa não sabe, rapaziada, mas a Nimo TV está trazendo um evento diferente, um pouco engraçado, até demais. O nome dele é Top Nimo. E nesse evento que acontece nos dias 10 e 11 agora desse mês, nele alguns streamers de diferentes jogos estarão convidando a sua mãe para participar dos jogos em suas lives. Olha só que demais. Um presentão para a mamãe em especial nos dias das mães. Mas também quem ganha esses presentes são vocês, pois serão sorteados muito gift cards, fones de ouvido JBL e muito mais. E em especial, rapaziada, os streamers que estão aparecendo na tela, que é o Shazam e o Léo Velho, vão estar ensinando, obviamente, né, a sua mãe a jogar em live, interagindo com todo mundo que está na sua live. É por isso, rapaziada, que eu recomendo demais que você, no Dia das Mães, passe assistindo essas lives e ainda por cima interagindo com ele. Já pensou sua mãe também jogar Free Fire com você? Ah, eu acredito que você não pensou nisso, né? Então vai lá, acessa o link na descrição. Curso? Você fez concurso pra alguma coisa ou... Afirmou. Só pra um monte. Ah, só que, tipo assim, meu objetivo... Eu estudei muito, viado. Era o dia inteiro igual um doente, filho. Era Carol numa cadeira e eu na outra cadeira, tá ligado? E tipo é assim, um de costa pro outro, estudando o dia inteiro. Ela estudava pra técnico do INSS e eu estudava pra carreiras policiais. Só que a gente fazia todos. A gente tinha um sistema do CRAS... Que você podia fazer concurso de graça. Não pagava a inscrição. Aí a gente se inscrevia em todo concurso que tinha, filho. Então era todo domingo fazendo concurso. Você tem que passar em algum. Não, filho. Mano, tem uns que é sem. Oi, quem é? Aquele é aquele da WM, era o complexo, né, o bike? Era. Caramba, um tiro marcado, um tiro. Colocou até a roupa dos gringos. Os gringos tivessem aquele pique ali mesmo. Feião. Feião. Roupa. Parece uma, sei lá, mano. Parece o Batman, filho. É isso. Os caras com capa tudo. Ó, oh, da pedra aí. Deitei. O nome Perangue, como? Ah, foi sem querer, tá bom? Botei lá no Google Tradutor. Deus da guerra, alguma coisa assim. Em Indonésia, sei lá. Aí saiu Perangue. Aí tá aqui pra fugir. Estou para entrar em uma das melhores respostas de Brasil. Junto de três melhores jogadores da Indonésia, espero que me apoiem mais no novo prospecto. Graças a todos este mês nome em 100 mil subs e mais de 4 milhões de visualizações em meu canal. Bilingue, respeita. E agora o negócio é sério. Coloca a música de suspense aí, produção. Isso, essa aí. Repara bem, rapaziada, aqui na foto você consegue ver claramente que tem uma mão lá atrás. E essa mão provavelmente seria do Japa BKR. Vale ressaltar também que na bio do Instagram do próprio jogador não tem nada relacionado à equipe Ten Unlimited. Então vamos ficar ligado. E agora vamos entrar na seção da LBFF. Pois repara bem que todos os jogadores do Cruzeiro já estão usando a tag. Inclusive o Vionella já está até na guilda. Então possivelmente já estão até fechado com a equipe. Começar aqui um corte do squad. Deixa eu ver se eu mandar ele desse. Então finaliza lá, ó. Deu bem todo mundo. Tem cara casa ali embaixo, tem. Ó, oh, o squad aqui atrás. 150. Na pedra. Ah, boa, matei lá. Ai, serrando, mano. Só que ele acabou, que merda. Opa, acabou, mano. E surgiu aí, rapaziada, um novo time misterioso da Loud. Bem estranho, por sinal. Acompanha. Vou usar o spec ali, tá, mano? Que não tá abrindo. É nóis, Dave. VGzinho melhor do mundo, VGzinho é massa, mano. Mostra o time da Lau tá entrando aí, rapaziada.
Ó, tá o Laud Godos, XXX, Lodo de Interrogação e Lodo, outro Lodo de Interrogação. Quem será que é, rapaziada? Esses caras da Loud aqui. Se liga. E vamos ficar ligado pra procurar pelo menos o ID dos jogadores pra trazer pra vocês. O treino de ontem foi insano, hein, Pivete? 10 horas vai ter mais esse treino aí pra vocês, mano, da Série A. Eu fixa e uma nova rapaziada aí, beleza? Que tá treinando com nós só pra dar uma brincadinha. E, mano, vou falar pra vocês, hein, Pivete? Ontem o bagulho foi... Ontem o papai amassou, hein, família? Eita! Os times aí, INTZ. Eita, o time do Corinthians. Deixando logo o treino uma vez. E o jogador Zeus que tá em teste já está jogando com o ROG Fone. A gente pegou pelos stories dele. Do que? Da Liga Brasileira, 20, 17, 15. É muito do lado, velho, tá louco. Mas o NFA também é... Não, o NFA é 3, pô. Ah, não, é igual da Liga da Estrela, igual da Liga da Estrela. Ah. É bem igual mesmo. Mas, ó, se liga, do primeiro pro segundo é 30, são 10 pontos, tá ligado? Uhum. Da LBFF. É 20, 17, 3 pontos, é uma kill, tá ligado? É o time que erra menos, mano. Foi o... Acho que foi o K9. O K9 postou um bagulho sobre constância lá, tá ligado? No Insta e tal. Aí falou, eles só perderam pra Team Liquid, porque a Team Liquid geralmente ganhava os buias que eram em cima deles, tá ligado? Senão, provavelmente eles iam ser campeões. Porque se tu pegar... Como é que se diz? Pegar o histórico deles, bom pra caramba, mano. E o mais novo contratado da LGD é o jogador Teuzi. Fanópio Mito, o melhor da Luz Grande. Que isso, tropa? Aí não é calzeiro não, menino, tu tem contrato, você não pode sair assim não. Beleza. Rapaziada, vocês sabem que todo contrato você pode romper, né, mano? Ou vocês não sabem disso? Vocês acham que existe um contrato vitalício? Ou não? Ou vocês acham que, tipo, assinou um contrato, já era, vendeu a vida pro Satanás? Né, senão, tropa, todo contrato, ele é, se você quiser romper, ele é rompido, tá ligado? Ou ele tem uma multa pra você pagar, ou você consegue romper, mano. Não existe um contrato... Só se tu vendesse sua alma pro Satanás. Só se for isso, mano. Todo contrato, rapaziada, ele pode ser rompido, tá ligado? Ah, Fanop, é verdade? Claro que é, né, mano? Vocês acham que tem um contrato que é pro resto da vida? Vocês acham que eu vou ter o resto da vida na Luz Grande agora? Tá na feião? Sou bonito, tropa. Mas isso aí é real, mano. Isso eu tô falando. Até o pessoal que é o pessoal da Loud lá, que também tem contrato e tudo mais. Vocês acham que o contrato deles não tem multa? Claro que tem multa. Eu vou falar só pra vocês que, tipo assim, o Serol já falou isso em live, então não tem problema falar. Mas... O Serol tem um contrato... Tipo, o Serol tem contrato de 5 anos com a Nimo. 5 anos. E antes disso, ele não pode cancelar. Ah, Fanop, ele não pode cancelar? Claro que pode, mano. Ele já falou, a multa dele é 5 milhões. A multa do El Gato, lá da plataforma também, acho que é 3 milhões e pouco, tá ligado? Só que isso aí, claro, também a proporção do que os caras ganham, a multa tem que ser alta, entendeu? Nem não, tá ligado? Ah. Sem guilda, mas o meu contrato ainda tem com eles, beleza? Tamo junto, é nóis. Beleza, né? Mas nós tá melhor que... Vai... Nós tá em quarto, o bagulho ainda, pô. Nós tá em quarto, velho. Vai... É porque a primeira vai anular, pô. Mas passa quanto? Por que vai anular? Porque morreu 22. Hã? Caiu? Foi, o Black Box derrubou os caras. É, mas e aí, mano? Caiu sacudo, mano. Não, pô. Fechou o jogo dos caras. Caiu. Vixi. Bora aí, John. John, nós tá em clock, trocando tiro, né? Nós tá 4 contra 3.
Aí do nada, o jogo do Moraes dá aquela andada sozinho, o boneco sai andando com analógico, tá ligado? Ah. Eita, meu filho, alguém é controlando teu PC, vou tirar isso daqui, velho. É, já tirei, fi, já tirei. Vou tirar isso daqui. É, liguei o Endo Defend, já sumiu tudo aqui já. Agora aqui, casa de madeira. Aí tu tá trolando. Eles falaram que não vai precisar usar, não? Ou vai ter que usar? Vai usar, próximo. Acho que eles vão organizar tudo certinho, porque foi muito em cima da hora. O cara aqui, ó, me viu. FA vai ser igual a NFA, mano. Vão ter vários grupos, o Elton. Ah, é? Os caras vai, tipo assim, e, cara, são 18 times, se não me engano, então. Vamos supor, tem um monte de time que cai parte de cima de Brasília, tá ligado? Uhum. Se é que vai jogar junto, vai ter que bater de frente, mano. É o papo. Copa do seu luto dia 10. Deu ruim na live aí, mano. Ah, essa minha internet, tropa. Ô, pai. Internet, mano. Ah, na live, né, mano? Aí, mano. Live com 100kzão aí, mano. Mano, tá travando, mano. O OBS tá vermelho aqui, mano. E logo em seguida ele desabafou em seu Twitter. Twitter. Essa palavra é bonita, Twitter. Internet da Claro Brasil tá o suco, tropa. Foi mal aí pela live ter caído. Papo reto mesmo, tropa. Não queria deixar o lugar onde eu cresci, mas vou ter que me mudar. Estou cansado de fazer live travando e caindo pra vocês. Infelizmente, qualquer internet que ligo pra instalar, eles rejeitam. Por aqui em sua comunidade, entre aspas, favela, consideram área de risco. Revolução pra alguns é nascer e morrer na merda. Espero que entendam minha decisão. Jamais irei esquecer da minha origem. Ninjas é reserva? Não sei, acho que sim, mano. Ninjas, a outra lá. Se não me engano, são duas ninjas, cara. Acho que não são uma reserva, não. Sei lá. Que você tá assim, mano? Ó, vocês estão jogando, né? Essa brisa aí. Ah, o Squad 8? É, esse time não é o titular, não. É, o titular não é, não. A não ser que o Prozinho meteu o pé ali com o time e o Ronald não, também. Não, sei lá. É, não, isso aí é o Squad do Plyke, mano. Não tem nada a ver com o time dos meninos. Eu tinha ouvido falar ali, cara, que o Prozinho tá isso, recebendo as propostas, mano. O Prozinho joga muito, mano. O quê? Prozinho é... Joga um fino. Ah, é. E joga na setina, cara. Eu não consigo entender, mano. Como é que joga na setina? O cara é jogador de LoL profissional, cara. Não saiu geral da SS, não, mano. Saiu só eu. Ah, ué. Ah. Pegou meu chocolate ali na mesa ontem? Eu não. Oxi. Por que eu ia pegar teu chocolate? Não, de chocolate. Só quem saiu da SS foi eu e o Lapela, pô. Os outros foram expulsos. Por motivos bobos. Mas acontece. O Noturno também foi expulso, pô. Ó, oh, cara aqui, ó, subindo aqui de bima. Tá de AW. Vai ser a meta 600k de like, tuzinho embaixo, mano. Que é que tu tá achando? Que é que tu acha aí? Vai ser brabo isso aí. O rei tá de novo contra o rei da MP. Então lança aí o desafio pro Baque, vai, chama aí. Baque, se bater 600k de like, você vai ter que vir aqui me enfrentar no X1 dos Cria da Loud. Eita! Eu quero ver todo mundo bater 600k de like aí, ó, pra ver se X1 insano. Então é isso. Beleza, galera? O vídeo vai ficando por aqui, mano. Muito obrigado aí quem assistiu. Esse X1 com o Tuzinho aí, a gente coisa boa, coisa boa, coisa boa, coisa boa. Tá muito bravo, mano. Tá jogando demais. Rapaziada, as redes sociais aí, tamo junto, faz o L. E até 500k, tropa. É certo que vai ter, tropa. É certo que vai ter. Tuzinho, vou te amassar aqui, gente. Não vai dar pra tu. Só com essa 12 aí, com a 12 até data. Mas de MP, filho, o bagulho vai ficar pau a pau. Agora de 12, filho. Esquece. 12. A 12 não dá. Rapaziada, eu tomei sumidinho, tropa. Eu tô desde 2 horas da tarde treinando hoje, tropa. Acabou o X treino agora, tá ligado? Mas vou ver se eu volto a postar mais coisas aí, tropa. Mas tá foda, pô. Treinando pra caralho. Dia 16
seja, vai ter campeonato oficial, mano. Aí, entendeu, mano? A gente tem que treinar, mano. Estamos desde 2 horas da tarde treinando, mano. Desde 2 horas. Acabou treinar agora, tropa. Mas é isso, tamo junto. Quer ver que vai mais rápido, Apolo? Bora. Visão, tropa, o que aconteceu com o Insta? Mano, foi hackeado, tropa. Mas já estão tomando as providências. Coisa boa, coisa boa. Já mandaram. O PH já tá resolvendo. Como tá sendo a vida na God Elite, cara? Mudou. A única coisa que mudou foi a pressão, mano. A torcida da God pressiona muito, tá ligado? Ainda mais eu, cara, que tem que suprir a falta do Jordan, que saiu foi pra lá, pra... Opa! Que saiu foi pra lá, pra guilda lá, tá ligado? Opa! Oi. Você sabe qual é misterioso? Ah, todo mundo já sabe, né? É a verdinha, pô. Que já tá. É a verdinha. Eu sei que Jordan é a lisinha da Laura. Quem veio falar o bagulho dar um recado é um clipador, né? Agora ele clipou. Você falou. Ah, deixa ele clipar também, quer clipar aqui. Será que deveria fazer live na hora de estranho? Blá, blá, blá. Pô, Luan, eu... Sei lá, deixa eu ver aqui. Por que vocês estão treinando? Não, eu tô ajudando as paradas aí, tropa. Tô ajudando as paradas aí, mano. Mas nada definido ainda. E aí, The Best Gadão? Cara, que John... Mano, vocês estão falando que o John tá treinando com a Loud? John entrou ontem no jogo, cara. Como é que vocês estão falando que era o John, mano? Os viagem, hein? Pô, eu queria mesmo um time da Loud emulate. Ia ser isso. Já pensou? Seu sonho é, Bax. Ai, 3K, deitei. Morreu? Ah, foi direto. Caralho, me deu 5K também. Bate X2zinho. O cara se matou. Eita. Não sei se tava lagado. Bater X2 com o Tuzinho no Valorant depois, tropa. Lá tem como. Mano, tu vai jogar NFA mesmo ou, Fanato? Tu era zoeira? Vai jogar mesmo? Ah, vou. É mesmo, Fanato? Vou. Vou torcer, mano. É pra tu. Por você. Aê, pô. Vou torcer. Tem coletores aqui. Mas qual o teu time ainda? É segredo? É o quê? É... Vai jogar pela Loud? É segredo, é segredo. Não, é do... É o Bak. Vai jogar no time do Bak. É Fanop, Bak, Tuzin e mais um que eu não posso falar ainda. Revela, John. Já na live do Coringa do dia 5, exatamente há 5 dias atrás, hoje é dia 10, ele falou que vai ter que encerrar a live pra tirar fotos, e o Bak comentou a respeito. Ih, mas amanhã eu vou ter que treinar, mano. Eu vou dormir, mano, que amanhã é 12:30, eu tenho que acordar que eu tô na pauta de foto. Coisa boa, rapazinha, fatosa. Fatosa. Coisa boa. Fatosa, papai. Fui! Não é fantasma, mano. Na moral, junto, papai. Tá um lixo já. Você tá com saudade que eu sei, Bak. Com Deus, mano. Valeu, boa noite, boa noite. Mano. Valeu, papai. E o Jordan também já alterou a sua build do Instagram. A gente já falou sobre isso há um tempo atrás. Sem falar também que tem alguns perfis aí bem suspeitos guardando os usuários. Será? Sem falar também que o Jordan e o Elizinho seguem a Loud em peso. A gente também já falou isso. E já o Elizinho postou uns stories informando que seu monitor estava quebrado. E presta bem atenção. Pra você estar falando que é zoeira, o bagulho não vai, mano. Não vai, velho. Olha isso, vai dar sem sinal agora, ó. Aí fica assim, velho. Não sei mais o que faço. E no dia anterior, o Elton postou uns stories informando que iria jogar a NFA no PC do Elizinho. Esses stories que ele apagou. Rapaziada, vou jogar NFA no PC da Elizinho, beleza? Já botei a cadeira pra cá. Porque o meu não tá conectando o Black Box, que é o anti-cheat da NFA. Valeu, torce por nós, tamo junto. Vale lembrar que essa história do Elton foi um dia antes, e no outro dia que o monitor do Elizinho deu esse problema. E aí, o que é que vocês acham a respeito?
E se fosse só isso, tropa, já tava muito bom pra você descobrir quem são esses novos jogadores que estão por vir. Mas vamos agora ver o enigma da Laura. Nesse primeiro momento dá pra gente entender que é o Tuzin, juntando as palavras com a letra R. E depois conseguimos 4 caracteres, olha só. Seria Laude? E agora entramos com 6 caracteres, o que daria certamente a palavra Jordan. E depois entramos novamente com 4 caracteres. Poderia ser Laude ou até Interrogação, que é o time misterioso da NFA. E novamente em seguida conseguimos 5 caracteres, então se já foi o Jordan, falta um Lzinho. Poderíamos então estar inserindo aqui Lzinho ou então Lucas, que é o próprio nome dele. E agora entramos no algoritmo romano, só que dessa vez separado por ponto, deixando bem mais claro uma data em específico. E ao que tudo indica, ficou da seguinte forma: dia 10 do 5, que é hoje, dia 8 anunciaram o Bach, dia 9 o Tuzin, e dia 10 provavelmente irão anunciar Lzinho e Jordan. E repara bem nessa foto de ontem do Bach, pois os sinais aparentam um pouco ser parecido com o chapéu que o personagem do Jordan usa. E juntando as duas fotos com as duas legendas, chegamos na seguinte frase: você merece saber a verdade real, não teremos piedade. Porém, entretanto, como tudo, todavia, no decorrer da edição desse vídeo, a Laude lançou mais um vídeo. Mais um spoiler, vamos a ele agora. E essa parte aqui foi a que chamou mais atenção, onde provavelmente essas duas pessoas que estão aí, esses dois indivíduos, serão revelados no próximo vídeo. E em seguida eles confirmam a data do anúncio, dia 10 do 5 de 2020, provavelmente hoje à noite. E juntando com a terceira legenda fica dessa forma: você merece saber a real verdade, não teremos piedade de adivinhar quem. E o vídeo do Tuzin eles apagaram o comentário de novo, mas agora o mais recente, que é o Tuzin e Bach juntos, não apagaram. E bem, muito obrigado a todos que me ajudaram a construir esse vídeo. Se você gostou, deixa seu like e compartilha demais para seus amigos. Nos vemos amanhã. Thank you.